The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Tem alguém online aí no meu canal? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Adélia e esse é mais um vídeo para o canal. No vídeo de hoje eu vou fazer uma receita de comer com a mão, de lamber os beiços. Pé de galinha com angu. É uma receita simples, barata. Muitas pessoas não gostam de pé de galinha, né? Tem nojo, mas gente, é uma delícia. Ele é super nutritivo, vale muito a pena vocês fazerem na casa de vocês. Fora que faz bem pra pele, né? Agora nós vamos lavar. Pessoal, queria pedir pra vocês deixarem o like, se inscreverem no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Eu vou passar um limão no pé de galinha, mas se você preferir, você pode passar vinagre. Também funciona da mesma forma. Aí a gente joga água quente e deixa por uns 3 minutos para poder ficar bem limpinho. O pé da galinha, na verdade, ainda mais essa galinha de granja, não é sujo, né? Mas não custa ser mais limpinho. Para temperar, nós vamos usar colorau, tempero baiano, cebola e alho, tomate, por último eu vou colocar batata. Também vou usar coentro, só que ele tá congelado, então na hora eu coloco e vocês vão ver. Vou usar um fio de azeite, porque o pé da galinha já tem a gordurinha, né? E agora eu vou pôr a cebola e o alho. Pessoal, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações, para não perder nenhum vídeo aqui no canal. Agora a gente vai deixar dourar um pouquinho. Thank you.
Agora a gente vai tampar e contar 7 minutos a partir do momento que começar a chiar. Aqui tem 2 dentes de alho e eu vou colocar 1/2 litro de água para fazer o angu. Aí você vai diluir. Eu coloquei 4 colheres de fubá e um pouco d'água para diluir num copo, para na hora que jogar lá na água que vai ferver, não empelotar. Então, se a gente não tem prática de jogar direto fubá e ficar mexendo, essa é a melhor forma. Vai dar super certo. E eu vou colocar sal também na água, tá? Each painful but delightful to been through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reap me for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. Another season, not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reap me for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Gente, é muito bom. Pezinho. Gente, não tem jeito, né? Pé de galinha a gente tem que colocar a mão. Meus amores, ficou uma delícia. Façam na casa de vocês, vocês vão adorar. Deixem o like, se inscrevam no canal e ativem o sininho. Até o próximo vídeo. Beijos!